Mãe, as árvores falam. Debaixo da terra, por baixo dos nossos pés, existe um bosque enorme, invisível para nós. Está aí alguém? Aí em cima. Em cima! Está aí alguém? Olha, mãe, é tão pequenina. Parece que lhe nasceu a primeira folha. Pois é, mãe. Pois é. Lembro-me que um dia o avô contou-me do fogo e do grande incêndio. Agora é que vai ser. Será que está lá fora?